Menina, eu vou estar na idade de Abby. O primeiro pedaço de bolo, assim, meio que turbulenta, né, que foi tá, filmando desde um ano, né, do ano passado, tá, hoje tá fazendo um ano, hoje não, né, no caso, daqui a 4 dias, enganchamento aí. E eu tava muito triste, porque você foi a louca, e eu tava assim, meio maluca, então eu tinha saído, né, e fui lá embora e coisa e tal, e não deixo de desejar tudo de maravilhoso, todo mundo que me ama, a quem não me ama também, eu só tenho a agradecer a todos os fãs, esse pedaço de bolo, esse primeiro pedaço de bolo para todos os fãs, todos os blogs, todos os sites, tudo, vai para todos vocês, todas as entidades, todos os assinados, todos os psicopatas, enfim, todo mundo que tornou esse sonho realizado, que é o sonho de Paulinha Baby de Mato. A verdade é meu. E o primeiro pedaço eu quero dividir com essas duas criaturas. Eu não divido nada. Este momento. Sabe por quê? Porque isso representa, não só para mim, mas para toda a comunidade, representa um símbolo maior. Para mim é um troféu muito grande receber todos vocês, amigos, irmãos que trabalham também com a banda. E que Deus abençoe a todos. Uai, seu app de vídeos curtos.